E quem aí gosta de um cafezinho? Pois é, para despertar melhor, nada como aquele café bem gostoso, não é verdade? Então, a novidade que nós vamos ver agora vai chamar bastante a atenção dos amantes do café. Vamos ver. No universo dos apreciadores de café, a busca pelo preparo perfeito é constante. E pensando nisso, a indústria global de cafeteiras vê surgir uma nova promessa, a Cuckoo Maker. Segundo os idealizadores, esta máquina inteligente promete entregar um café diferenciado, casando alta tecnologia com a tradicional experiência de um café servido à mão. A Cuckoo Maker oferece aos usuários a capacidade de personalizar completamente o processo de extração do café. Isso inclui ajustes na pressão, na temperatura, na finura da moagem e no tempo de preparo. Esse nível de personalização significa, por exemplo, ter à mão um café mais encorpado, ou mais suave, ou não tão ácido, tudo de acordo com o gosto do freguês. Quer um café mais forte para espantar o sono? Ajuste para uma moagem mais fina e aumente a pressão. Prefere algo mais leve para uma tarde tranquila? É só ajustar para uma moagem mais grossa e diminuir a temperatura. A automação da cafeteira também simplifica as coisas. Usando força centrífuga para distribuir o café de maneira uniforme, não é necessário compactar manualmente os grãos, e isso, consequentemente, evita problemas comuns na canalização. A Cuckoo Maker recebeu incentivos pelo Kickstarter para sair do papel e vem sendo comercializada por US$ 600, algo perto de R$ 3.000 na conversão direta. E o South by Southwest, o SXSW, é um dos maiores festivais de inovação e criatividade do mundo. Em sua 37ª edição, o evento, que começou hoje, reúne pessoas dos mais variados setores, abordando assuntos como tecnologia, inteligência artificial, mundo do trabalho, negócios, música, entretenimento, educação e moda. A edição 2024 acontece em Austin, no Texas, e vai até o dia 16 de março. Nos últimos anos, mais de 70 mil pessoas estiveram presentes. A delegação brasileira foi a segunda maior em 2023, perdendo apenas para a delegação estadunidense. Fique ligado em nosso site para saber todas as novidades. E, claro, aqui no Olhar Digital News, teremos os principais destaques da feira. Então, fiquem conosco. E a SpaceX está se preparando para um grande momento. O terceiro lançamento do mega foguete Starship está marcado para a próxima quinta-feira. Após duas tentativas anteriores, será que essa vai ter sucesso? Vamos ver. E o foco no Starship continua a todo vapor. A SpaceX anunciou o terceiro teste de voo suborbital do imponente mega foguete para a próxima quinta-feira, direto da Starbase, perto da praia de Boca Chica, no sul do Texas. O anúncio surge após dois voos anteriores que, apesar de não terem sido totalmente bem-sucedidos, marcaram etapas importantes no desenvolvimento do maior veículo espacial já construído pela humanidade. O Olhar Digital, aliás, tem acompanhado tudo bem de perto, com direito a transmissões especiais ao vivo das tentativas revolucionárias. O Starship, combinado com o propulsor Super Heavy, promete ser o foguete mais poderoso e totalmente reutilizável do mundo, capaz de levar até 165 toneladas para a órbita da Terra. Esse gigante tecnológico não só almeja futuras missões à Lua e a Marte, mas também será essencial para o projeto Artemis da NASA, que pretende levar astronautas de volta à Lua em 2026. O desafio não é pequeno. Após um primeiro teste em abril de 2023, que acabou em explosão no céu, e um segundo em novembro, que também terminou com o veículo se perdendo após entrar em órbita, a SpaceX realizou ajustes significativos. As autoridades norte-americanas concluíram uma investigação sobre o segundo voo, recomendando 17 ações corretivas que a SpaceX implementou com o objetivo de aumentar a segurança e a confiabilidade do foguete.
Para este terceiro teste, chamado de teste de voo integrado, serão utilizados os protótipos Booster 10 e Ship 28. Embora não seja um voo orbital, a separação dos dois estágios do foguete está planejada para ocorrer cerca de 2 minutos e 50 segundos após a decolagem, com um pouso suave previsto no Oceano Pacífico, perto da ilha de Kauai, aproximadamente uma hora e meia depois. Este momento também é crucial para solidificar a liderança da SpaceX no campo da exploração espacial. O sucesso desse voo poderá abrir novos horizontes para viagens espaciais e lançamentos de satélites, marcando um novo capítulo na história da humanidade no espaço. O Olhar Digital vai ficar de olho acompanhando todas as novas informações sobre o lançamento prometido para quinta-feira da próxima semana. Fique atento aos nossos canais oficiais e ao Olhar Digital News para saber mais detalhes sobre o horário e outras confirmações. E para acompanhar ao vivo este novo lançamento em nossas transmissões.